E a Prefeitura de Rio Preto vai recorrer no Supremo Tribunal Federal em Brasília da decisão da Justiça de São Paulo, que disse não ao pedido de inconstitucionalidade de uma lei que muda regras do IPTU em Rio Preto. Esse projeto, gente, aprovado na Câmara, isenta vítimas de enchentes de pagar o IPTU. O Luciano é comerciante e tem uma loja de peças e som para veículos na Avenida Badibacite, em Rio Preto, bem em frente onde o asfalto cedeu e que ficou interditado por meses. Ele diz que durante todo esse tempo o movimento caiu bastante, mais de 50%. Aí é prejuízo na certa. A gente está lutando aí para ver se consegue recuperar, né? Mas está difícil mesmo. O movimento caiu, o pessoal está assustado com a Badibacite, entendeu? Então, vamos ver o que nos aguarda aí. E ele não foi o único prejudicado, não. Muitos comerciantes da Avenida Badibacite viram as vendas despencarem por causa da chuva do final do ano passado. Além da água invadir os estabelecimentos, as obras na avenida fizeram os clientes desaparecer. Mas uma lei proposta pelo presidente da Câmara, prevendo a isenção do IPTU para estes comerciantes, foi aprovada. E agora ela já está em vigor. Tudo que isenta, né, é bem-vindo, né? É um valor assim, não é um valor tão simbólico, tão grande, mas é um valor que ajuda um pouco. A lei foi aprovada em dezembro do ano passado por unanimidade entre os vereadores, mas foi vetada pelo prefeito. Como o veto foi derrubado, o prefeito entrou com a ADIM, que é ação direta de inconstitucionalidade. Mas a ação foi favorável aos comerciantes, que agora podem respirar um pouco mais aliviados. Alívio também para o Celso, que tem um comércio na avenida e ainda contabiliza os prejuízos. Ficou 4 meses fechado, né? E com isso o pessoal não descia para a avenida aqui. Ficava sempre... Não tinha como parar o carro lá em cima, descer a pé aqui. Então, 50% nas vendas caíram, sim. A Prefeitura de Rio Preto não soube informar quantos comerciantes vão ser beneficiados com a isenção. Eles precisam requerer junto ao Executivo esse direito. Segundo a lei, ficam isentos temporariamente do imposto quem se sentiu prejudicado de alguma forma, tanto pelas chuvas quanto pelas obras de grande porte e que afetam a circulação de pessoas e veículos próximos aos locais.